Seleção de poemas de João Cabral de Melo Neto ao som de A Lenda do Caboclo, de Heitor Villa-Lobos. O Cão Sem Plumas, paisagem do Capibaribe. A cidade é passada pelo rio como uma rua é passada por um cachorro, uma fruta por uma espada. O rio ora lembrava a língua mansa de um cão, ora o ventre triste de um cão, ora o outro rio de aquoso, o pano sujo dos olhos de um cão. Aquele rio era como um cão sem plumas, nada sabia da chuva azul, da fonte cor-de-rosa, da água do copo de água, da água de cântaro, dos feixes de água, da brisa na água. Sabia dos caranguejos de lodo e ferrugem, sabia da lama como de uma mucosa. Devia saber dos polvos, sabia seguramente da mulher febril que habita as ostras. Aquele rio jamais se abre aos peixes, ao brilho, à inquietação de faca que há nos peixes. Jamais se abre em peixes, abre-se em flores pobres e negras como negros. Abre-se numa flora suja e mais mendiga, como são os mendigos negros. Abre-se em mangues de folhas duras e crespas, como um negro. Liso como o ventre de uma cadela fecunda, o rio cresce, sem nunca explodir. Tem o rio um parto fluente e invertebrado, como o de uma cadela. Eu jamais o vi ferver como ferve o pão que fermenta. Em silêncio, o rio carrega a sua fecundidade pobre, grávido de terra negra. Em silêncio se dá em capas de terra negra, em botinas ou luvas de terra negra para o pé ou a mão que mergulha. Como às vezes passa com os cães, parecia o rio estagnar-se. Suas águas fluíam então mais densas e mornas, fluíam com as ondas densas e mornas de uma cobra. Ele tinha algo então da estagnação de um louco, algo da estagnação do hospital, da penitenciária, dos asilos, da vida suja e abafada, de roupa suja e abafada, por onde se veio arrastando. Algo da estagnação dos palácios cariados, comidos de mofo e erva de passarinho. Algo da estagnação das árvores obesas, pingando os 1000 açúcares das salas de jantar pernambucanas, por onde se veio arrastando.
É nelas, mais de costas para o rio, que as grandes famílias espirituais da cidade chocam os ovos gordos de sua prosa. Na paz redonda das cozinhas, ei-las a revolver viciosamente seus caldeirões de preguiça viscosa. Seria a água daquele rio fruta de alguma árvore? Porque parecia aquela uma água madura? Porque sobre ela sempre como que iam pousar moscas? Aquele rio saltou alegre em alguma parte? Foi canção ou fonte em alguma parte? Porque então seus olhos vinham pintados de azul nos mapas? Paisagem do Capibaribe. Entre a paisagem, o rio fluía como uma espada de líquido espesso, como um cão humilde e espesso. Entre a paisagem fluía de homens plantados na lama, de casas de lama plantadas em ilhas coaguladas na lama, paisagem de anfíbios de lama e lama. Como o rio, aqueles homens são como cães sem plumas. Um cão sem pluma é mais que um cão saqueado, é mais que um cão assassinado. Um cão sem pluma é quando uma árvore sem voz, é quando de um pássaro suas raízes no ar, é quando há alguma coisa roem tão fundo até o que não tem. O rio sabia daqueles homens sem plumas, sabia de suas barbas expostas, de seu doloroso cabelo de camarão e estopa. Ele sabia também dos grandes galpões da beira dos cais, onde tudo é uma imensa porta sem portas, escancarados aos horizontes que cheiram a gasolina. E sabia da magra cidade de rolha, onde homens ossudos, onde pontes, sobrados ossudos, vão todos vestidos de brim, secam até sua mais funda caliça. Mas ele conhecia melhor os homens sem pluma. Estes secam ainda mais além de sua caliça extrema, ainda mais além de sua palha, mais além da palha de seu chapéu, mais além até da camisa que não tem, muito mais além do nome mesmo escrito na folha do papel mais seco. Porque é na água do rio que eles se perdem lentamente e sem dente. Ali se perdem como uma agulha não se perde. Ali se perdem como um relógio não se quebra. Ali se perdem como um espelho não se quebra. Ali se perdem como se perde a água derramada. Sem o dente seco com que de repente no homem se rompe o fio de homem. Na água do rio lentamente se vão perdendo em lama, numa lama que pouco a pouco também não pode falar, que pouco a pouco ganha os gestos defuntos da lama. O sangue de goma, o olho paralítico da lama. Na paisagem do rio, difícil é saber onde começa o rio, onde a lama começa do rio, onde a terra começa da lama, onde o homem, onde a pele começa da lama, onde começa o homem naquele homem. Difícil é saber se aquele homem já não está mais aquém do homem. Mais aquém do homem, ao menos capaz de roer os ossos do ofício, capaz de sangrar na praça, capaz de gritar se a moenda lhe mastiga o braço, capaz de ter a vida mastigada e não apenas dissolvida naquela água macia que amolece seus ossos como amoleceu as pedras. Fábula do Capibaribe. A cidade é fecundada por aquela espada que se derrama, por aquela úmida gengiva de espada.
No extremo do rio, o mar se estendia como camisa ou lençol sobre seus esqueletos de areia lavada. Como o rio era um cachorro, o mar podia ser uma bandeira azul e branca desdobrada no extremo do curso ou do mastro do rio. Uma bandeira que tivesse dentes, que o mar está sempre com seus dentes e seu sabão roendo suas praias. Uma bandeira que tivesse dentes, como um poeta puro polindo esqueletos, como um roedor puro, um polícia puro elaborando esqueletos. O mar, com afã, está sempre outra vez lavando o seu puro esqueleto de areia. O mar e seu incenso, o mar e seus ácidos, o mar e a boca de seus ácidos, o mar e seu estômago que come e se come, o mar e sua carne vidrada de estátua, seu silêncio alcançado à custa de sempre dizer a mesma coisa. O mar e seu tão puro professor de geometria. O rio teme aquele mar como um cachorro teme uma porta, entretanto aberta, como um mendigo a igreja aparentemente aberta. Primeiro, o mar devolve o rio, fecha o mar ao rio seus brancos lençóis. O mar se fecha a tudo o que no rio são flores de terra, imagem de cão ou mendigo. Depois o mar invade o rio, quer o mar destruir no rio suas flores de terra inchada, tudo que nessa terra pode crescer e explodir, como uma ilha, uma fruta. Mas antes de ir ao mar, o rio se detém em mangues de água parada. Junta-se o rio a outros rios numa laguna em pântanos, onde fria a vida ferve. Junta-se o rio a outros rios, juntos todos os rios preparam sua luta de água parada, sua luta de fruta parada. Como o rio era um cachorro, como o mar era uma bandeira, aqueles mangues são uma enorme fruta. A mesma máquina paciente e útil de uma fruta, a mesma força invencível e anônima de uma fruta, trabalhando ainda seu açúcar depois de cortada. Como gota a gota até o açúcar, gota a gota até as coroas de terra, como gota a gota até uma nova planta, gota a gota até as ilhas súbitas, aflorando alegres. Discurso do Capibaribe. Aquele rio está na memória como um cão vivo dentro de uma sala, como um cão vivo dentro de um bolso, como um cão vivo debaixo dos lençóis, debaixo da camisa, da pele. Um cão, porque vive, é agudo, o que vive não entorpece, o que vive fere, o homem, porque vive, choca com o que vive. Viver é ir entre o que vive incomoda devido ao silêncio, o sono, o corpo que sonhou cortar-se roupas de nuvens. O que vive choca, tem dentes, arestas, é espesso, o que vive é espesso como um cão, um homem, como aquele rio. Como todo real é espesso, aquele rio é espesso e real, como uma maçã é espessa, como um cachorro é mais espesso do que uma maçã, como é mais espesso o sangue do cachorro do que o próprio cachorro, como é mais espesso um homem do que o sangue de um cachorro, como é muito mais espesso o sangue de um homem do que o sonho de um homem. Espesso como uma maçã é espessa, como uma maçã é muito mais espessa se um homem a come do que se um homem a vê, como é ainda mais espessa se a fome a come, como é ainda muito mais espessa se a não pode comer a fome que a vê.
Aquele rio é espesso como o real mais espesso, espesso por sua paisagem espessa, onde a fome estende seus batalhões de secretas e íntimas formigas. E espesso por sua fábula espessa, pelo fluir de suas geleias de terra, ao parir suas ilhas negras de terra, porque é muito mais espessa a vida que se desdobra em mais vida, como uma fruta é mais espessa que sua flor, como a árvore é mais espessa que sua semente, como a flor é mais espessa que sua árvore, etc, etc. Espesso porque é mais espessa a vida que se luta cada dia, o dia que se adquire cada dia, como uma ave que vai cada segundo, conquistando seu voo. Catar feijão. Catar feijão se limita com escrever. Jogam-se os grãos na água do alguidar e as palavras na folha de papel. E depois joga-se fora o que boiar. Certo, toda palavra boiará no papel. Água congelada, por chumbo seu verbo. Pois catar esse feijão, soprar nele e jogar fora o leve e oco, palha e eco. Ora, nesse catar feijão entra um risco, o de que entre os grãos pesados, entre um grão imastigável de quebrar dente, certo não, quando ao catar palavras, a pedra dá à frase seu grão mais vivo, obstrui a leitura fluviante, flutual, assula a atenção, isca-a com risco. Uma faca só lâmina, assim como uma bala enterrada no corpo, fazendo mais espesso um dos lados do morto, assim como uma bala do chumbo mais pesado no músculo de um homem, pesando-o mais de um lado. Qual bala que tivesse um vivo mecanismo, bala que possuísse um coração ativo, igual ao de um relógio submerso em algum corpo, ao de um relógio vivo e também revoltoso. Relógio que tivesse o gume de uma faca e toda a impiedade de lâmina azulada. Assim como uma faca que sem bolso ou bainha se transformasse em parte de vossa anatomia, qual uma faca íntima ou faca de uso interno, habitando num corpo como o próprio esqueleto de um homem que o tivesse, e sempre doloroso de homem que se ferisse contra seus próprios ossos. O sertanejo falando. A fala a nível do sertanejo engana. As palavras dele vêm como rebuçadas, palavras com feito, pílula, na glace de uma entonação lisa, de adocicada, enquanto que sob ela dura e endurece o caroço de pedra, a amêndoa pétrea dessa árvore pedrenta, o sertanejo, incapaz de não se expressar em pedra. Daí porque o sertanejo fala pouco. As palavras de pedra ulceram a boca e no idioma pedra se fala doloroso. O natural desse idioma fala à força. Daí também porque ele fala devagar. Tem de pegar as palavras com cuidado, confeitá-la na língua, rebuçá-las, pois toma tempo todo esse trabalho. Noturno. O mar soprava sinos, os sinos secavam as flores eram cabeças de santos, minha memória cheia de palavras.
meus pensamentos procurando fantasmas, meus pesadelos atrasados de muitas noites. De madrugada, meus pensamentos soltos voaram como telegramas e nas janelas acesas. Toda a noite o retrato da morta fez esforços desesperados para fugir.